O Benfica merece realmente um título europeu, Saviola recorda que a equipa surpreendeu toda a gente na presente Liga dos Campeões. Já lá vão mais de dez anos desde que já Javier Saviola deixou o Benfica rumo ao Málaga. No entanto, a entrevista concedida à edição desta sexta-feira do jornal A Bola garante que continua a acompanhar atentamente a equipa. O antigo internacional argentino destacou os jogos excelentes assinados pelos homens de Roger Schmidt numa fase de grupos da Liga dos Campeões muito complicada e disse não ter dúvidas de que os adeptos têm motivos para acreditar em grandes feitos. Souberam recuperar frente a equipas que estão sempre entre os candidatos ao troféu. O Benfica surpreendeu toda a gente, muito preparado e trabalhado, jogou muito bem uma prova tão difícil como a Liga dos Campeões. Começou por dizer. Uma das coisas que me surpreendeu quando cheguei a Lisboa foi a quantidade de adeptos do Benfica. Pela sua grandeza e por todos os bons jogadores que passaram pelo clube ao longo dos anos. Merece realmente um título europeu, jogar com os melhores, completou. Deixe nos comentários a sua opinião, se você não é inscrito no canal. Então se inscreva e ative o sininho da notificação para você receber todas as notícias do Benfica. Te vejo no próximo vídeo. Até mais.